Hoje o fogareiro resolveu acender no automático. Bom, pessoal, enquanto o cafezinho tá saindo ali, queria falar pra vocês aqui, ó, sobre a garrafinha térmica, né? Já fiz um review dela, vou deixar o card aqui. Não sei o que que tá acontecendo com ela, que ela já não tá mais segurando tanto tempo assim com a água gelada, ou quente também. Não sei, se alguém aí comprou e tá tendo esse mesmo problema, deixa aqui embaixo nos comentários. A minha garrafa aqui, antes, vocês lembram, né? Eu saía daqui de casa e até cebolas com gelo dentro dela aqui. E agora eu botei gelo, ó. Já não tem mais nada de gelo aqui. Não sei o que que houve. Foi de uma hora para outra. Ela tá suando muito, às vezes, dentro da mochila. Chega até a molhar as coisas que eu tô carregando. Não sei o que que é. Então, se alguém comprou aí e teve esse mesmo problema, eu vou estar adquirindo outra aí, de repente, da mesma marca ou de outra. E vamos ver se vai dar no mesmo, né? Bom, pessoal, aí, ó. Nosso abrigo tá saindo. O seu Roberto ali, ó, trabalhando. E eu tô aqui passando um cafezinho pra gente, ó. Ali, ó. Porque a gente merece, né? Pessoal, pena que vocês não sentem o cheiro aí do outro lado, hein? Porque tá muito bom. Tá muito bom mesmo. Aquele cafezinho mateiro aí, ó. Primeiro café aqui da nossa base, hein? Primeiro café da base. O dia hoje tá maravilhoso, pessoal, olha. Tá top, hein? Aí, pessoal, enquanto eu tava ali passando um cafezinho, seu Roberto já terraplanou tudo aqui, ó. Pô, ficou bom pra caramba. E é isso aí, pessoal. Vamos tomar agora aquele cafezinho mateiro que a gente merece. É, pessoal, a base tá maneira, hein? Descansar, hein?
ainda pelo final. Meia dúzia de asas, que é mais bastante. Esteja nada. Eu tenho essa varinha aqui, ó. Teu pai quiser vir, tá? Desce pra dinheiro. Eles estão querendo vir. Um ateu. Aqui, pessoal, pelo vídeo eu acho que não dá para ter uma noção, mas eu fiz esse pequeno buraco aqui, ó, que é onde a gente vai fazer o fogo. Aqui em cima a gente consegue colocar uma grelha ali até aqui. Parece que vai ficar muito baixo, mas é o suficiente aqui para assar alguma coisa na brasa. Nada de fogo muito alto não, só na brasinha. E eu fiz esse uma pequena valinha aqui, caso chova. O terreno aqui ele é bem caído, caso chova a água pega, não vai empoçar aqui, ela vai passar direto. Aqui, ó, o seu Roberto cavou essa vala aqui também, ó, em volta. Até o meu tripé tá ali, ó. Se caso chover também, a água escoa pelos lados e não vai até onde está o abrigo. Agora ele tá montando a mesinha ali, ó. Ele tá montando a mesinha aqui pra gente. Ó. Ela vai ter mais ou menos a largura de um palmo. Igual vocês estão vendo aqui. Vai ser direto dos dois lados. Aqui tem essa divisória aqui, ó. Que aí cada um pode pendurar as coisas do seu lado. Né? E fica independente. Aí, pessoal, nós fizemos aqui uma mesinha de apoio. Tá bem vazado aqui, é só para apoiar mesmo as coisas aqui, igual tá o fogareiro, a cafeteira, porque a cozinha mesmo vai ser ali onde eu mostrei para vocês, né? Aí, pessoal, o propósito da base é essa aqui, ó. Ó. A gente tem onde botar as coisas, né? Tá ali, a mochila tá pendurada. Tem as coisas aqui de cozinha, ó. Dá até pra fazer um cafezinho aqui, tá firme, tá, pessoal? Ó, nossas coisas estão aqui. Machadinha tá aqui pendurada, pederneira. É, isso aqui é tudo nosso ainda, a gente tá arrumando. Aqui, ó, vai ser a fogueirinha. E aí, ó, tá ali. Nosso abrigo. Pra vir aqui passar o dia, fazer um almocinho, café, um lanche, distrair a mente, ficar aqui de boa, pessoal, de boa. É isso aí, pessoal. Nossa base tá ficando pronta. Tá pronta praticamente, né? E vocês vão ver uma próxima aventura aqui, ó. Que vai ser top, hein? Então fica ligadinho, se não é inscrito no canal, se inscreve e ativa o sininho
pra você não perder. Porque, ó, vale a pena. Vale muito a pena. E se você gostou do nosso conteúdo, seja membro do nosso canal apertando esse botão azul aqui embaixo. A partir de R$3, vocês conseguem estar ajudando o nosso canal a trazer conteúdo como esse. Então, a gente se vê numa próxima aventura. Sai do sofá e vem pro mato. Aqui é aquela trilha que nós descemos, né? Acho que é aí. Tá procurando um lugar, né? É.